Alô, galera, beleza? Aqui quem fala é o doutor. Bem-vindo, pessoal, a mais uma live, galera. E hoje vamos dar continuidade aqui no Chrono Trigger do Super Nintendo, pessoal. Agora é a terceira live que a gente está fazendo aqui do Chrono Trigger. Beleza? Deixa eu dar uma compartilhada lá na página. Beleza, galera, compartilhado aqui, quero mandar um salve aí pessoal do YouTube, pessoal do Face, pessoal do Instagram, pessoal da Twitch. Tamo junto, misturado, pessoal. Vou fazer um compartilhamento rápido aqui nos grupos. Rapidinho. Pra gente continuar o Chrono Trigger do Super Nintendo, galera. Compartilhar aqui nos grupinhos rapidinho. Salve, Guinho, parceiro. Boa noite. Tá muito massa esse Chrono Trigger, hein, pessoal? Ontem eu ia jogar esse Chrono Trigger, mas o que aconteceu? Aconteceu, cara, que eu esqueci de gravar. Salvar o jogo. Aí quando eu fui ligar ontem o jogo tava lá atrás, cara. Vixe, aí eu tive que chegar onde eu parei pra continuar hoje, cara. Então, era pra ter feito essa live ontem. Mas não deu certo, né? Esqueci de gravar. Quando eu acabei a live, eu acabei mexendo aqui, acabei esquecendo de gravar, salvar o jogo. Aí eu fui ligar, rapaz, nossa, aí eu vi que não tava salvo, cara. Aí eu tive que chegar, aí cheguei rapidinho também, porque eu já sabia o caminho, já sabia o que tinha que fazer. Mais ou menos 40 minutos, uma hora, eu consegui chegar. Aí eu parei bem na onde a gente parou. Beleza. Solange Silva, um salve.
Pronto, tudo certinho, compartilhado. E vamos dar mais uma andada agora no Chrono Trigger, pra gente conhecer mais esse jogo fabuloso, maravilhoso, do Super Nintendo, pessoal. Um jogo que envelheceu maravilhosamente bem, galera. Maravilhosamente. Beleza? Então vamos lá. Bom, vamos entrar aqui de volta, né? Pra gente ver... Pra gente andar na praça aqui, que a gente chegou aqui na praça, só caminho, né? Só ver pro mundo, o mundo atual que eles estavam, né? E a gente não viu mais o que tava acontecendo, né? Mandar um salve aí também pro Carlos, um salve, Rafael. Tamo junto. Então vamos lá. Vamos dar uma volta, conversar com o pessoal, que aqui não fez nada aqui, né? Bem-vindo à Feira do Milênio. É onde a gente começou o jogo, né? Que eles viajaram no tempo lá. A princesa fugiu de casa outra vez. Ouvi dizer que o ferreiro Melchior paga muito bem por raridades. Isso aqui a gente já viu. Vem aqui. Quer comprar algo do ferreiro Melchior? Vamos ver, claro. Vamos ver o que dá aqui. Vamos ver o que ele tem pra vender. Ó, aumenta aqui, hein? 4 mil, mas não tem dinheiro. Então eu vou voltar aqui pra aumentar meu HP. Meu poder de... HP não, meu poder de força. Venha me visitar quando puder. Beleza. Depois a gente já vem buscar mais essa arma ali. Não, falar que não vai vender colar, não. Doido pra comprar, vender o colarzinho. Ué, aqui é aquele bichinho correndo ali. E esse cara aqui? Há muito tempo atrás nós ganhamos uma terrível batalha contra um feiticeiro. Vamos dar um rolê aqui, que aqui eu não sei mais nada, galera. Parei bem na hora da live, da última live. Bem-vindo à Feira do Milênio. Conversamos aqui. Esse peão aqui, estamos fazendo corrida desde a hora que a gente saiu. Você tem uma... ou moedas de prata, se quiser poderá gastá-la aqui na famosa Tenda dos Horrores. Depois a gente volta. O Duarte vai tentar ganhar. Ah, será que é esse bichinho aqui? Não conversa com ele, passa por dentro. Eu acho que aqui não vai ter nada agora pra gente falar, hein? Deixa eu vir pra cá. Os corredores estão muito entretidos correndo. Vamos descer. Vamos dar um rolê aqui, né? Vamos na casa dele para ver como é que tá acontecendo. Vamos aqui primeiro. Na casa. Nunca é tarde demais para colecionar moedas de prata. Olha o carinha. Feiras me deixam tão feliz. Ah, a mulher tá feliz com a feirinha, hein? Não tem nada também. Vamos aqui na loja. Bom, não vamos porque a gente tem dinheiro também. Estamos sem dinheiro. Torramos tudo lá no ano de 600. Pra gente enfrentar lá o chefão lá. Você já conhece nossos estabelecimentos? Não. Aqui é o Centro de Educação da Prefeitura, uma escola para iniciantes. Você pode ficar à vontade. Beleza, vou dar um rolezinho aí. Rápido. Você quer ouvir uma aula sobre acessórios? Vamos falar, vamos. Existem as espadas, arcos e armas. Alguns acessórios só poderão ser usados por personagens específicos. Isso eu sei. Eu vi nas batalhas lá. Você encontrará no jogo elmos e peitorais. Você achará também vários acessórios com habilidades incríveis. Quanto mais você lutar, mais forte será sua espada. Sim, os arcos e armas de fogo ficam melhores quando maior for sua taxa de hit. Beleza, obrigado pelas dicas.
Você gostaria de saber mais sobre os abrigos? Vamos falar que sim, que aqui a gente não viu nada, né? Use os abrigos nos pontos de salvamento. Eles recuperam o HP e o MP totalmente. Sim. É o lugar que você dorme, né? Este é um ponto de salvamento. Salve sempre que possível, especialmente em locais desconhecidos. Olha lá. Será mais fácil encontrá-los em áreas de risco. Ah, aqui, ó. É ali onde salva. Este é uma réplica. Salve sua partida sempre que eu a encontrar. Ah, tá. O cara tá só mostrando, só. E aquele ali é um esquema lá pra você gravar, né? Não, você já me falou. Vamos embora. Vamos subir aqui? Tem um guardinho igual da onde nós estava lá. Você quer saber mais sobre as habilidades de combate? Ah, meu Deus. Durante o combate, o efeito dos ataques pode variar. Algum deles pode atingir mais de um inimigo. É, igual usei lá aquele poder que ele sai rodando. Por exemplo, seu ataque pode acertar mais de um monstro da mesma área. Mas se selecionar este, acertará os outros dois com um único golpe. Poderá atingi-lo também em linha. Há dois tipos de padrão deste ataque. Ah, o primeiro lhe permitirá atacar os inimigos em linha direta. Ah, bastando selecionar apenas um deles. Se tiver em linha, acerta os outros também. Outro padrão lhe permitirá apenas atingir o que há entre você e o cursor. Vamos ver, todos os três inimigos estão na linha de ataque. Olha lá. Mas apenas um é atingido. Ou selecione apenas um inimigo na linha horizontal e todos eles serão atingidos. E por último, a zona central de ataque. Você não poderá usá-la se eles estiverem fora da zona de ativa. Aí, ó. Mas poderá usá-la se os inimigos estiverem dentro dela. Beleza. Muito obrigado pelas dicas. Meu velhinho Juru aqui. Quer um conselho? Sim. Você tem potencial e conseguirá aprender diversas técnicas ao recorrer da partida. E as técnicas são ataques mágicos que podem ou não ser utilizar de armas. Beleza. Aula sobre deficiência na batalha. Alguns ataques o debilitam como... Veneno. O HP diminui lentamente. Debilitação dos ataques. Lento. Barra de ataque fica lenta. Ah, é igual... Lá teve um inimigo já que jogou aqueles negócios lá e deixou eu lento. Deixou a barra de ataque... Demora pra caramba pra ela encher. Você fica lá dormindo sem ação. Leve um golpe para despertar. Eu tenho que dar um golpe em mim mesmo. Caso você fique completamente confuso, fazendo o ataque... Atacar seus aliados. Aí tem na cabeça. Nossa, aí foda, hein? Você não enxerga e erra os golpes. Tranca. Não pode usar técnicas. Nossa, velho, tem um monte de coisa louca aqui, hein? Parado, você fica incapacitado. É, os negócios. Nós vamos enfrentar vários inimigos aí. Casca grossa, hein? Durante o jogo, hein? Use uma cura ou espere a batalha terminar. Você quer ouvir mais? Não, vambora. Tá bom, já ouvi. LR para fugir da batalha. Ah, LR fugir da batalha. Nunca tinha visto isso aqui. Mas quanto mais você lutar, mais forte ficará. MDF indica a capacidade de se proteger do ataque mágico. Por exemplo, se sua taxa estiver em 10, o dano causado será 10 vezes menor. Quanto maior forem suas taxas numéricas no menu, mais forte você verá. Será. Quando as estrelas aparecem no menu, quer dizer aquela taxa chegou ao seu limite.
Acumule o máximo de experiência possível. Beleza. Aprendi. Opa, tem um baúzinho aqui atrás? Ou não? Tem. Você encontrou 100 conto. Beleza. Já tive umas aulas legal aqui na escolinha. Peguei mais um negocinho aqui. Vambora. Aprendi bastante aqui. Prefeitura, né? Na loja. A pousada. Quer uma dica? Cuidado, eu perdi todas as minhas moedas de prata na tenda dos horrores. Vixe! Aquela tenda dos horrores lá em cima. Para descansar, são 10 contos. Vamos descansar. Aí fica tudo carregadinho pra gente continuar detonando. Olha lá, ó. Bora! Você se lembra dos últimos terremotos? Não. Seu mané, por onde você andou? Ué, cara, tá doido? Quem que perguntou então? Tocarei pra você. Como é que ela falou? Ah, a mulherzinha falou que pra trocar pra mim, é piano. Beleza, vai embora. Obrigado. Bom, já fizemos aqui. Ah, tem um barquinho ali, velho. Será aquele barquinho ali eu consegui ir pra lá? Ah lá. Bom, tem um barco ali. Tem aqui. Tem um castelo ali, cara. E agora onde a gente vai, hein? Será que vai pro castelo? Deixa eu ir naquele barquinho primeiro. Só pra gente tirar a curiosidade aqui. Ah, não vai. Vai, vai, vai na casinha lá. Vamos ver o cara vai falar aqui. Podia andar de barco por 10. Não, agora não. Vou andar de barco agora não. Às vezes um redemoinho muito misterioso parece no oceano. Ixi. Se pelo menos os rãs voltassem, não perguntariam mais. Vamos ver o barco aqui? Que curioso. Vamos andar de barco. Vamos ver como é que é o esquema. Olha lá. Cara, que legal, hein? Dá um rolezinho de barco. Será que vai levar ele em algum lugar? Olha, leva uns lugares, velho. Pra conhecer, sei lá, o mapa. Olha lá. Olha, cara, onde a gente veio. Olha lá. Nossa, cara. Eu adoro viajar. Voltar. Lá pra frente a gente pode vir aqui, né? Deve ter alguma coisa pra fazer ali. Bem legal. Bem legal. Ainda bem que eu lembrei de ligar o microfone, hein? Direto dessa essa mancada. Teve até um susto agora. Se tivesse ligado o microfone, eu tinha que começar tudo outra vez. Porque já tá com 19 minutos de live. Algo me indica que tem que ir nesse castelo. Vamos ver. E aqui a gente voltou, mas voltou nos dias de hoje, né? Nós voltamos 600, no ano de 600. É o mesmo. Olha aquele bichinho que pisa nos outros. Ó, tem umas aranhinhas agora, velho. Vamos ver quanto que tira dela. Ixi, é fraquinha. Ainda bem que é fraquinha. Olha. Beleza. Temos que lutar, velho, pra ficar mais forte, né? Aumentar o hit. Opa.
Vamos ver esse carinha aqui. Ixi, cara, tinha um monte escondido ali, ó. R$64, ó. É rapidinho. 19, tira aquele lá. Bem fraco. Tem uns cogumelão aqui. Ui, rapaz, pensei que era... Cogumelo é disfarçado, velho. Bichão disfarçado. Olha lá. Ó. Você ganhou 3 de técnica. Achou R$48. Achou um tônico aí. E vai ganhando as coisas, né, cara? Recompensa vem, né? Pera aí, deixa eu ver aqui primeiro. Deixa eu ver pra aqui se tem alguma coisa. Talvez tenha algum baú, né? Não, mas não tem, não. Tem que ter algum baú, alguma coisa ali, mas não tem. Vamos ver aqui agora. Vamos entrar aqui no castelo pra ver como é que é o esquema aqui, ó. Nas décadas de hoje, né? No tempo de hoje. Olha lá, ó. Challenge, você está bem? Onde você estava? O cara veio trazer ela, ó. Me dizer que foi raptada. Os soldados estavam à procura. Patife, foi você, não? Quem raptou a princesa Nadia? Olha aí, o cara, o chanceler, que ele salvou lá na década de 600, que ele tava dentro do baú, que ele soltou ele. Não, Pingo. Não, Pingo é amigo. Admita, você a confundiu e tentou tomar o trono. Terrorista. Ela é chucra, hein? E a Bibi, parem. Vixe, velho, vamos prender o cara, vamos prender. Vamos prender o Pingo. Pare com isso. Hã? A princesa Nadia disse. Ah, ela falou, acabou o problema. Então você já ficou brava lá, ó. Idiotas. Detenham-o. Pingo. Ui, prendeu ele mesmo, velho. Prendeu ele, cara. Será que vai ser julgado ali? Olha lá. Que massa, velho. Que negócio bem feito, cara. Muito bem feito esse jogo, rapaz. Esse jogo tá me surpreendendo. Olha. O promotor. O advogado de Pierre. Membros da corte. Trazemos à frente o réu Pingo, acusado de raptar a princesa Nadia. Olha aí, o cara nem raptou ninguém, velho. Agora ele vai ter que se defender, velho. Olha, rapaz, que negócio louco, velho. O que devemos fazer com ele? Fogo, talvez. Fogo, talvez? Meter fogo? Pendurado por uns anos. Ou devemos usar a guilhotina? Vixe, rapaz, o negócio tá feio pro lado do Pingo aí, hein? Olha lá. O júri decidirá seu destino. Agora, vamos começar. Vixe. O juiz falando: Pingo, fale somente a verdade. Pingo é acusado de rapto premeditado da princesa. A questão é: ele realmente raptou a princesa Nadia? A resposta é não. De fato, não houve nenhum rapto. Ó, o cara, o advogadinho dele tá metendo pau, fi. Eles se encontraram acidentalmente. De fato, a princesa perguntou se poderia unir-se a ele. Agora vem o velho chucro. Isto é verdade? Quem começou toda essa confusão? Eu. Como eu suspeitava, o réu quis deliberadamente se aproximar da princesa. Ué? É, ele que bateu nela. Vixe, velho. A princesa inocentemente seguiu você até o show já de Pepe?
seguiu você. Princesa inocentemente seguiu você até o show. Onde ambos desapareceram. Se isso não foi um rapto, então não sei o que é. E o chanceler, e tenho fatos que questionam o caráter do réu. Objeção. Christian levante para este caso. É, o juiz fala, responda, chanceler. O caráter de Pingo é o centro do caso. Não vamos esconder nada. A questão aqui é motivo. Este cidadão tinha motivos para raptar a princesa Nádia? Não. E o dinheiro? A fortuna dela o tentou, não foi? Não. Não. Tem certeza? Você realmente não foi tentado? Não mesmo. Tenho em mente... Se eu começar a coisar aqui, eu vou preso, fi. Tem que falar a verdade. Tenho em mente que ele disse que não tinha interesse na fortuna dela, testemunha. Você ficou bravo? Vai chamar testemunha? Nossa, a menininha que tava lá no bagulho, velho. Não me engane, eu vi com meus próprios olhos. Tô tão nervosa. Este homem apanhou o pendante antes de ver se a princesa estava bem. Este homem apanhou o pendante antes de ver se a princesa estava bem. Vamos ver. É, ela tá tonta, né? E eu já posso ir? Olha, manhãzinha que aguentou. Nada mais, a promotoria acabou. Membros do júri. Se for culpado, fique à esquerda. Se não, à direita. Inocente. Ó. O outro. Culpado. Ué? Olha que velho chucro. Inocente. Culpado. Vixe. Outro velho chucro. Inocente. Tá, ganhei? Tem mais. Nossa, tem mais, velho. Inocente. Aí sim, ó. Inocente. Só dois chucros que ficou. Ganhei. Ordem na corte. O veredito foi dado. O veredito é inocente. Mas se ele não a raptou, pelo menos fugiu com ela. 3 dias de solitária com punição. Vixe. Aí eu se ferrei, hein? Leve-nos. Fiquei 3 dias na solitária lá. Só um instante, a Bibi. Princesa. O que vai acontecer aí? Ah, o rei chegou, velho. Chega. Mas, pai. Comporte-se. Como uma princesa, o rei falou pra ela. Nossa, o rei tá bravo. Hã? Até você tem de obedecer às leis. Deixe o resto com o chanceler. Esqueça o que aconteceu na cidade. Vamos embora. Ixi. Pingo. Prender o Pingo, velho. O cara é chucro, hein? 3 dias solitária. Olha lá. Olha, rapaz, que gráfico maravilhoso, velho. Super Nintendo, hein? Impressionante, hein? Lá, vai levar ele preso mesmo, ele tá com a mãozinha amarrada lá, ó. Tá algemada lá, ó. Este monstro tentou subverter o reino. Coitado. Ele foi considerado culpado e você deve cumprir a sentença. O cara meteu o chute no rabo dele, ó.
Então, este é o monstro que raptou a princesa? A execução será em 3 dias. Não tire os olhos de cima dele. Vai executar o cara? Execução? Estranho, não me lembro nada a respeito de uma execução. Rapaz, não sei não, mas... pelo que eu entendo, esse chanceler aí tá querendo dar o golpe no baú lá no rei, hein? Tomar o reino, hein? O chanceler ali. O quê? Como você pode me questionar? A papelada deve estar presa na burocracia. Entendido, senhor. Guardas. Acho que a princesa vai salvar ele. Leve-nos. Ó o guardinha. Olha. Meteu-lhe a chicotada, fi. Pegou a madeira ali no pingo. Ixi, ele tá lá na masmorra, velho. Olha lá, ó. Tá fudido agora, hein? Vamos lá. Ó. O que, que tem aqui? Vai dormir? Alguns simpatizantes deixaram isso para você, seu nojento. Seu nojento. Ganhou um éter. Vamos salvar? Nós não somos bobos. Julgamento. Rapaz. 2 dias para execução. Vixe, já passou um dia, velho. Já passou um dia. Bebendo uma aguinha. Meu Deus. Dormir? Quer nem dormir o cara. 1 dia para execução. Olha lá. Cara-se. Deus, vai querer executar o pingo, velho. Tomar mais água. Tô nervoso. Pare com isso, vou te mostrar uma coisa. Abra. Ele vem aqui, eu vou meter um sarrafo nele. Olha. Olha que cara vagabundo, velho. Isso é pra você aprender. Vai, chega o fim dele. Isso. Delícia. Vamos pegar. Toma. Minha velho, eu acho que a mulherzinha deixou a espada lá debaixo do negócio. Isso aí, vambora. Vambora daqui. Não, deixa eu voltar primeiro, deixa eu ver do outro lado. Que massa, velho, esse jogo aqui é louco mesmo, rapaz. Que não entra? É lá mesmo, vambora. Vamos fugir daqui. O que é isso aqui? Fudeiro. Olha! Nossa, 120. Rapaz, o negócio tá ficando louco, hein? Tem um lugar que sobe e um lugar que desce. Ixi, tem um monte de lugar aqui, hein, velho. Bom, vim de lá, vou subir aqui pra ver. Tem até uma caveirinha lá em cima, lá. O cara paiando que não sai dali, ó. Olha lá, ó. Aqui não pega nada. Um no outro. Ué, que é isso? Que é isso? Ué? Olha, véi. Caveirinho, vai pra lá, fi.
Tá vendendo mal, fi. Necrosado. Abrir essa outra. Tem um. Aqui eu vi que tem um. Ué? Não entra? Não abre tudo. Não consigo entrar. Ué? Eu tenho que fechar essa. Não vai. Fica quieto então. Vambora. Vamos pro outro lado. Não, aqui não. Vamos pro outro de baixo então. O que que tem aqui? Ué? O bagulho aqui tá longe, velho. Maior. Então vambora, fi. Ah, tem que abrir aqui, ó. Aqui abriu inteiro, ó. Pegar uns itens aqui. Encontrar um tônico. Um tônico. Santos Santos, um salve. Um tônico. E um éter. Aqui é só pra isso mesmo. Opa. Que isso? Olha o tamanho do cara, velho. Então você é o fujão. O cara tá atrás de mim, cara. Nossa, velho. Consegui se livrar. Tirou só 9. Tá um Cinecrono no seu rabo aqui, ó. Tirou menos que um com um ataque, velho. Morreu? Não me pagam o suficiente. Tchau. O cara saiu fora, velho. Olha que massa, velho. Muito bem feito, hein, cara. Puta que pariu. Por que eu não joguei isso aqui na época, hein? Na época, galera, só lembrando aí que o meu era em japonês, cara. Não tive interesse de jogar. Pensa na década de 90, você jogando japonês, velho. Não sabe falar nem inglês. A dificuldade que era. Ele está fugindo. Olha lá. Muito massa, velho. Você ganhou 20. Entramos. Vamos lá, meu filho. Bora, Bill. Vamos. Ah, pegou de costa, velho. Delícia. Você vem enfrentar esse carga, mano. Aqui não entra. Deixa eu testar os negócios por aqui. Vai que tem alguma passagem aqui. Tem um cara aqui, ó. Vamos lá, meu filho. É fraco. Vamos abrir aqui. Ixi, a guilhotina não mata os outros ali. É um bagulho de espeto ali, velho. Prende o cara ali cheio de espeto ali dentro. Aqui é a sala de tortura. Olha lá, o carinha tá ali. Tem um carinha ali. Vou salvar sim, vou salvar o carinha, velho.
Nossa, velho, os caras iam decepar o pescoço do carinha lá. Você me salvou. Sou Fritz. Meu pai gerencia uma loja em Trux. Aparece lá quando quiser. Vai embora, some daqui. Vou lá sim, vou lá pegar uns negócios lá na faixa. Tem um baúzinho aqui. Você encontrou um tônico. Delícia. Com certeza vai enfrentar esses bichinhos aí. Mas não dá nada não, vamos enfrentar. Olha! E é forte essas caveirinhas, hein? Caverninha forte, velho. Não tem nada. Vou voltar. Vamos subir aqui agora. Também não tem nada. Estão com a arcamana aqui. Vamos lá. Já era. Ué, cara, agora tem que subir agora, será? Acho que o cara tá com o escudinho ali. Não tem como eu matar o cara, velho. No cara ali, velho. Marquei. Tá aí, ó. Nossa, arregaçada. Será que ele não vai abrir, não? Aí, ó. Subir agora. Tem dois aqui na entrada. Já era. Outra. Vamos lá. Opa! Um guardinha aí! Socorro! Aí o cara vagabundão! O que é que ele foi fazer? Ué! Ah! A Pepe veio salvar ele! Vim te salvar! Cientista maluca! Puxa, parece que você não precisava de minha ajuda! Vamos embora! Pera aí, filha, pera aí. Vamos ver o que, que tem aqui pra nós pegar. O documento secreto foi deixado no chão. Quer ler? Manual do Dragão Tanque. A cabeça restaurada do HP do corpo. A cabeça restaura o HP do corpo. Ela tem um escudo que previne ataque de luz ou de fogo. Se a cabeça não for derrotada, o tanque será invencível. Guarde a R mais D. Se não for derrotada, o tanque será invencível. Guardia R mais D. Sei lá que é isso. Deixa eu salvar. Salvamos. Bom, pra vir das dúvidas, eu vou salvar aqui também. No isso que aconteceu da última vez. Aí, ó. Da última vez eu não consegui. Eu salvei só no jogo, mas não é como é no Game Stick, né? Olha lá.
com esse terremoto, velho. Hã? Bora, vambora, vambora, Pepe. O bebê vai quebrar aí. Nossa, velho. Falou que tem que atacar a cabeça. Avance, dragão. Falei que esse chanceler é um tranqueira. Vem pra você. Agora o bagulho vai ficar louco. Ataca a cabeça. Olha lá, ó. Uia, cara. O cara, ele... Ataca a cabeça. Igual o de que o cara deu. Ixi, passou por cima, velho. Nossa, velho, eu tô se ferrando ali, hein. Nossa, vou carregar a Pepe também. Tem que atacar a cabeça. Cabeça não deu nada. Só a cabeça. Nossa, velho. O dragão tá me arrebentando. Olha ele, fica sobrevivendo, ó. Tem que tirar em cima. Nossa, aí tira um monte, hein? Olha lá, ó. Thank you.
128. Olha, tirou um pacote, hein? Tem que ter a mãe aqui. Agora vamos pro meio. Que isso? É, não tira nada? Super ataque. Olha, tirou pouco. Carregar um pouco de energia. Nossa, a Pepe ali lascou, hein? Opa! Acabou! Ou não? Ó, oh, nossa senhora, hein? Delícia, hein? Acabou com o Botnik. Chanceler, eles vão vencer o rápido, conserve-nos. Ixi. Aí, seus tontos. Deixa eu morrer. Vambora. Deixa eles aí. Não volta. Esqueci alguma coisa aqui no baúzinho. Encontrou um abrigo. Tem alguma coisa? Tem nada. Também não tem nada. E aqui? Vamos ter que tirá-lo de nosso caminho. Ué, não, vou descer. Olha lá os caras, eles estão indo. Eu não estou entendendo. O cara está atrás de mim? Tô tudo doido. Eles estão indo. Vixe, velho. Para. Pegaram. Princesa Nádia. Ah, princesinha. Vem me dar uma força. Veio me dar uma força, cara, mas o jogo tá muito massa, cara. Pelo amor de Deus, muito massa esse jogo. Muito massa esse jogo, velho.
Ele é meu amigo, respeite-no. Mas não sabe obedecer? Claro. Pera aí. Olha lá. Tá vindo? Faça o que o rei ordena. Ó o rei. Pai. Quieta, princesa Nádia. O trono vem antes dos seus desejos. O quê? Não deixo de ser uma pessoa só porque sou princesa. Você arranjou ideias esquisitas saindo por aí. O rei falou. Não, arranjei nada. Isso se chama bom senso. Princesa Nádia. Te odeio. Vou embora. Olha, falou o pai dela. Vambora, vambora com nós. Princesa Nádia. Vamos, Pinho. Vamos cair fora daqui. Deixa aí, fica aí, seu mocorongo. Não fique parado, siga-me. Ixi, agora eles vão seguir eu agora. Princesa Nádia. Ixi, eles estão atrás de mim. Não os perco de vista. Vamos, o soldado tá atrás de nós, vambora. Olha lá. O pacote de cara. Sem saída. Quietos. É, como é que eu vou sair daqui? Eu tenho que dar o tombo neles. Ué? E agora? Será que alguém vai me salvar? Sai, sai, aqui. Não tem saída, vamos ter que voltar pra lá. Um portal. Vamos? Mas não sabemos para onde ele vai nos levar. Ah, vamos levar pra outro lugar. E daí? Esse lugar fede. Vambora. Ó, a mulherzinha é brava, hein, fi. Da Nádia, olha o chanceler chegando. Isso é irracional. Vamos, Pinho. Vambora. Deixa eles aí. Um capá. Eles sumiram. Pra onde nós vamos agora, velho? Vai lá saber pra onde a gente vai agora. Ah! Rapaz, uff, nossa, velho, onde está agora? Não sei, nunca nos encontrará aqui. Mas onde nós estamos? Tudo aqui parece tão avançado. Uau, uau! Tudo aqui parece tão avançado. Estamos no futuro agora, eu acho. Como se fosse outro mundo. Cara, e agora? Será que desce aqui? Pera aí, deixa eu ver aqui. O que, que tem aqui? Não é nada. Vamos descer. Cara, onde nós estamos, velho? Um lugar louco aqui, velho. Olha um cara aqui. Tem dinheiro? Sim, fala que tem. Chama isso de dinheiro? Bem, tem alguns artigos. Vamos ver aqui?
Rapaz, nós estamos no futuro. Rapaz, aqui aumenta, hein? Olha. Tônico, nós temos bastante. Cura também. Reviver. Nem usamos muito. Vou comprar isso aqui. R$1.200, não tem dinheiro. Eu tenho 3 desse. Eu vou comprar mais 5. Esse tem 29 reviver. Pronto. Bora. O seu dinheiro lhe fará bem. Este é o meu lema. Você pode achar comida no Domus Ares, a noroeste, mas antes terão que passar pelo labirinto 16. As criaturas de lá não reagem a armas e espadas. Domotrus. Não conheço. Aqui é Domotren. Se você procura por comida, esqueça. Que aqui não tem comida. Aqui é tá ferrado aqui. Reino? Do que você está falando? Não tem negócio de reino, não. Isto é um Enertron. Segundo dentro dele, equivalem a horas de sono, mas você permanece com fome. Ixi, tá meio louco, cara. E agora? Há um símbolo na porta, selada por uma força misteriosa, então não abro também. Mesmo esquema que tem no outro lá, que tem uns baúzinhos. Descansar no Eterno, não? Sim, vambora. Recuperou HP, mas você continua faminto. Tô com fome. Bora que eu tô com fome. E eu não tenho dinheiro, velho. Não tenho dinheiro. E agora? Vamos aqui. Ué? Vamos ver quem é. Vamos dar mais um rolê pra cá. Aqui, o Nai veio, ó. Vamos lá de cima. Ah, o labirinto 16, o cara falou, é aqui. Rapaz, estão lá tão nervoso ali, hein? Deixa eu ver o que, que tem pra cá. Vou enfrentar aquele bicho ali. Vamos pegar ele de jeito aqui. Vamos. Bom tônico. Olha, rapaz, é ladrão. Ele é ladrão, velho. Cara, aqui é forte, hein? Ó. Alô, Lelé. É o octópode e carnívoro. Carnívoro é a planta ali, ó. Octópode é esses bichinhos aqui, ó. Já foi? Foi nada? Toma uma cacetada, seu mongol. Ixi, agora... Ixi, ela não carregou, cara. Estão carregando energia. Todo mundo em cima da planta carnívora. Aê, delícia. O cara me roubou um negócio ali, cara. Aqueles bichinhos lá. Ladrão. Olha lá. Você encontrou um controle. Aquele bichinho ali é ladrão, velho. Olha lá, ó. Agora. Ah, me roubou outra vez um tônico, ó. Ladrão. Fez 46. Não aguentou. Essa mulher tá muito fraca ali, velho.
Deixa eu ver como é que tá aqui, se tem algum equipamento. Como que tá os equipamentos aqui? Tem nada. Opa! Aumentou aqui. Vou aumentar aqui, ó. 55. E nada. A Pepe. Também não tem nada, bebi. Não tô nada também. Os itens. Ó, oh, do bolé. Vou aumentar pro pingo. Tô carregado. Vambora. Ó o rato, ladrão. Passei. Deu um lé nele. Que isso? Vou tacar esse bicho aqui. E aquele bicho ali, ele carrega os outros. Olha lá, ó. Tome. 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 Aí, delícia. Vamos pegar aqui. Você encontrou um não sei o que longo. Aqui não tem mais nada. Vamos subir. Ó o bichinho ladrão. Aí, passamos. Tem um cara falou. Olha, me roubou, velho. Ladrão. Olha! Oh! Fernanda Silva, um salve! Olha lá! Carrega ele mesmo, sem vergonha, não. Subindo de nível.
Essa caveirinha aqui. Tem três aqui. Cinco. Olha, velho. Vulcãozinho. Cratera. Delícia. Ganhou 5 de técnica, achou 150. Vamos pra cima, pra baixo. Deixa eu ver o que tem pra cá. Não tem nada pra cá. Ó o bichinho ladrão. Opa! Vamos dar uma penada chegando. Toma. Ó, oh, miss. Miss, ué. Ué. Ah, ué. E que mata esses bichos? Tá lascado, hein? Ah, só hora que eles estão deitados. Quer ver, ó? Olha lá, ó. Ué? Meu Deus! Vou correr daqui. Tô entendendo, velho. Como é que mata esses bichos, não? Chupim morreu.
Agora tirou o sobre-ataque. Pega o pingo. Aí. Nossa, velho, que negócio de chato de morrer, hein? Que negócio chato de morrer da porra, velho. Aqui. Esse aqui. Esse aqui é uma mutante. O bagulho aqui é difícil morrer, hein? Bem, o cara falou lá que tem uns bichos aqui que é imune a espada e tiro. Só no especial. Esse aqui rouba a energia dos outros e passa pra ele. Delícia. Deixa eu descer aqui pra baixo pra ver o negócio. Que isso? Ixi, outro daqueles, velho. Nossa, esse aqui é foda, hein? Esse aqui é chato, hein, velho. Só com super ataque pra matar. Na chama também mata. Olha lá, ó. Agora eu peguei as mães desse bicho aqui. Esse aqui é só no... Tem que ser na espadada pra matar. Aí. Mais. Mais que dá, tá café com leite agora. Super ataque lá. Vou pegar aqui, ó. Um éter. Vamos pra frente. Outro bichão aqui. Daqui a 60 sarrafos só. Olha lá, roubando. Ladrão. Atravessou. E agora? Quem são vocês? E de onde vocês vieram? Viemos do laboratório do oeste. O quê? Companheiros, eles conseguiram atravessar as ruínas. Conseguimos.
Como é que é? Não brinca. Então existe alguém capaz de derrotar aqueles mutantes? Sim, nós. Meu marido foi até o depósito de comida e nunca mais retornou. Papai vai nos trazer comida. Coitado, vamos atrás de comida pra esse povo aí. Há uma velha fábrica no leste chamada Dono Pronto, mas não conseguimos nem chegar perto por causa dos robôs. Mas vamos lá agora. Ó, vem. Eu sou Duan, descendente de diretor dessa central de informações. No porão há um grande computador e um depósito de comida. Então é lá que nós vamos. Mas nós não podemos chegar até lá por causa daqueles guarda-robôs. Eu vou lá buscar essas comidas, viu? Eu vou lá buscar. Você pode chegar ao continente sul através do esgoto, mas vá ao Pico da Morte. Através do esgoto. Um velho mora perto do Pico da Morte. Converse com ele. Tá. Vamos pro esgoto conversar com o velho. A porta com o símbolo bombas não abrem. Não abrem, não. Beleza. Vou gravar. Vou gravar aqui também. E vamos pro jogo. Tem dinheiro? Sim, por quê? Tem dinheiro? Bem, eu preciso mesmo vender essas coisas. Vamos ver o que ela tem lá. Opa, carrega aqui o ferro. Cura, como é que tá a minha cura? 98, 68, acho que eu tô bem, hein? Aumentamos. Como é que tá? Vamos agora subir? Carregar meu nosso HP? Ninguém nunca voltou lá, vamos tentar, né? Como é bom ver os jovens tão bem dispostos. Tenham cuidado e voltem vivos. Vamos lá, nos esgoto. Esse console abre as passagens e não podemos acioná-lo sem a senha. Ixi, aqui tá fechado, velho. Opa. E senha? E agora? Vem pra baixo aqui? Que eu não vi. Como é que eu vou passar aqui o bagulho, velho? E cadê a senha do bagulho? Será que eles têm lá? Tenta cuidar de volta de vivos. Há uma velha fábrica a leste chamada Dono Tromo, mas não conseguimos nem chegar perto por causa dos robôs. Tá, vamos ver se alguém tem a senha aqui. Meu marido foi até o depósito, pai, não conseguiu porra nenhuma. Vocês realmente vieram de Dormo? Sim. Não que eu me importe com isso. Papai vai trazer comida. Vixe, velho, vou ter que achar o bagulho aqui, cara.
Você pode chegar ao continente através do esgoto, mas vá em Pico da Morte. A porta com os símbolos bomba não abre. Cara, tava de uma senha agora pra mim abrir o bagulho aqui agora. Será que eu tenho que atrair alguma senha? Deixa eu ver. Olha o esgoto aqui. Eu tenho que ir no esgoto primeiro, para depois eu achar a senha ali, eu acho. Olha lá. Bandidos, comunicarei com o senhor Kreven. Ah, cagueta. Olha lá. Ixi. O cara aqui é forte, hein? Ó. Olha lá. Tinha um ponte aqui, eu vi, Crack. Idiota, Crack, não tem nada aqui. Mas é verdade. Alguém está vindo, vamos dar o fora. Saiu fora. Que lugar esquisito. Que lugar terrível. Tenho maus pressentimentos. Encontrar o velho, né? Olha lá a senha. Será que não é a senha? Um diário está na última página. Acabou. Os homens peixes atacaram se eu fizer ruído. Prefiro ter minha gengiva arrancada a lutar com esses demônios. Vixe, o bagulho tá feio mesmo, hein? Como é que esse gatinho aí? É um gatinho? Ixi, tem bomba. Ó. Que é difícil matar, hein? Ó. We'll be right back.
cara tira um pacote, hein? Ganhou 66 de experiência, você ganhou 3 de técnica, então tá bom. Prendeu a provocação. Opa! Que isso? Nossa, velho, agora eu tô me ferrado com esses caras aqui. Super ataque. Atacar aquele primeiro. Provocação. O que é isso, provocação? Vamos ver. Ué? Pra que isso, meu Deus? Os caras estão arregaçando, hein? Deus, matou o lazarento ainda. Cara, tá vendo ele? Opa! Olha aquele bichinho lá em cima, velho. Queimar esse bicho primeiro. Thank you.
Era forte, hein, esses bichos ali, hein? Super forte. Opa. Olha lá. Delícia agora, hein? Agora foi bem atacado os bagulho, hein? Rapaz, tá cheio de bicho aqui dentro, hein? Nunca consegui salvar a menininha. Toma. Opa, tem um éter aqui. Não sei se eu jogo pra PP. Opa, vindo aqui. Oh, meu Deus. Soubesse. Vamos subir. Deixa eu ver se tem alguma coisa primeiro aqui. Tem nada. Aqui não tem nada, velho. Thank you.
Opa! Um negócio escondido, velho. Tá que pariu, olha aí. De volta a apertar o botão. Dê a volta e aperta o botão. Ué? Pera, deixa eu ver pra cá, não vai? Como é que eu vou dar a volta lá? Cara, que negócio que na cagada que eu achei, hein? Olha lá. E agora? Abriu a porta lá. Abriu, mas é do lado de lá. Eu tenho que ir outra passagem. Vou dar mais uma olhada, bem olhada aqui. Aqui eu vim, né? Eu liguei. Tá. Liguei o esquema. Abriu a portinha ali. Agora é do outro lado. Deixa eu gravar. Que não grava não? A bolha. Olha o bichinho.
Olha, a mulher morreu, nem vi. Carregar ela. Achando que eu vou ter que... Eu não volto mais, ó. Vai. Esse bichinho é chato, hein? Aqui, ó, você encontrou 600. O outro ali, vou gravar. Tô vendo que ali vai dar pano pra manga ali dentro, hein? Gravamos. Beleza, galera, vamos ficando por aqui então. Um jogaço esse Chrono Trigger, 2 horas de live, falta 10 minutos. Com certeza que lá vai demorar aquele enigma ali. Na próxima a gente volta. Quero agradecer a todos que participou. Um grande abraço. Fique com Deus e até mais, galera. Falou, é isso aí, fique ligado no canal do Doutor na próxima live de Chrono Trigger. Valeu, abraços.